Hoje eu vou ensinar a fazer uma slime e vai precisar de ativador, água, cola e vai precisar de glitter e corante, bicarbonato e uma vasilha e colher. Oi pessoal, primeiro eu vou colocar cola bem homogênea. Isso aqui, ó. É muita cola. É forma bem grande. Cola. Agora a gente vai colocar mais pequeno. Oi, pessoal. Hoje a gente já vai colocar o corante. É 4 gotinhas. Pessoal, agora a gente vai mexer. Até ficar rosinha. Pessoal. Bem rosinha pra gente brincar com ela depois. Pessoal, agora eu vou colocar uma colher de bicarbonato em um copo com água. Vai se misturar até ficar homogêneo. E colocar no slime que a gente vai fazer. Isso. Pessoal, agora eu vou colocar uma colher de bicarbonato com água no slime. Só um pouquinho. Pessoal, agora o ingrediente principal é o ativador. Quando desgrudar, vai mexer com a mão. Olha, já desgrudou. Eu amei essa slime. Ai, gente, agora ele vai colocar o glitter, que não é importante. Olha esse tanto aqui que vai gastar todo o glitter. Agora é só misturar que vai ficar bem cheio de glitter. Quando aparecer o glitter, agora a gente já vai ter um slime pronto. Pessoal, deixa o joinha se gostaram do vídeo. Agora, tchau, tchau.